É, rapaz. E adivinha? Presidente do Santos aprontou mais uma falando do Flamengo. Já adianta vocês aí que hoje tem o Alclim da Treta. O Alclim da Treta vai cantar pra cima dele. Vamos estar comentando aí também, nação, sobre Adidas e Rede Globo, tá? Negócio bom aí, notícia boa pra passar pra vocês sobre Adidas e Rede Globo. Vamos comentar aí sobre as redes sociais do Lokomotiv Moscou. Clube que estaria interessado na contratação de Lincoln. Nem tanto, vamos estar comentando aí. Então assiste o vídeo completo, se inscreve no canal, aciona o sininho da notificação e amassa, arregaça o like. Fechou? Tranquilidade? Então toca aí, brother. Tocou? Então vem comigo, Rubro Negro. Vamos às notícias do Flamengo, nação. E rapaz, tinha comentado aqui com vocês ontem sobre um possível interesse, né, de um clube russo, o Lokomotiv Moscou, né, no, na contratação do atacante Lincoln, do Flamengo, né, da base do Flamengo. Aí, pessoal, né, tem uma raiva danada do Lincoln aí, porque ele perdeu aquele gol lá contra o Liverpool, né, todo desengonçado, todo desequilibrado, e chutou a bola por cima da lua no último minuto. E aí, rapaz, com toda essa repercussão aí desse possível interesse do Lokomotiv Moscou na contratação do Lincoln, os caras lá, a galera lá das redes sociais, da comunicação do Lokomotiv Moscou, postou isso aqui, rapaz. Pois é, é um carro que tem lá na Rússia que se chama Lincoln e colocou assim: o único interesse que a gente tem é esse Lincoln aqui, que é, parece ser o nome desse carro aí que vocês viram, né? Informação aí, primeiramente, veio do Globoesporte.com, né? Site renomado, com credibilidade lá em cima. E os russos ironizaram aí a especulação de que o Lincoln poderia estar indo para lá. Só que é aquilo também, né? Eles podem estar querendo, né, despistar aí, né? Ó, a gente não tem interesse não, né? Dá uma despistada aí, que lá Marcos Braz faz no Flamengo, e depois vim contratar o cara. Vamos aguardar aí os próximos dias, as próximas semanas, a gente sabe como é que funciona aí o meio do futebol. E nação, entrevista ao canal do Venê Casagrande, o presidente do Flamengo, ex-presidente do Flamengo, Eduardo Bandeira de Melo, fez uma afirmação aí que eu, de certa forma, quero saber de vocês, porque assim, o Diego, né, o meio-campista Diego do Flamengo, aquele que deu... Uns falam que é passe, outros falam que foi chutão pro Gabigol lá na final do Libertadores. Eu não tô nem aí se foi chutão, se foi passe. O importante é que a bola foi parar dentro do barbante. E aí o Bandeira disse que ele sim renovaria com o Diego. Vai lembrar que o Diego tem contrato com o Flamengo até o final do ano, né? Só que tem muito torcedor do Flamengo que fala que renovar com o Diego o quê? Diego o quê lá? Deixa o cara embora do Flamengo. E eu quero saber de você, Bruno. Você aí... aprova essa ideia do Bandeira de Melo? Se renovaria contrato com o Diego Ribas ainda? Ou deixa ele ir embora? Ou ir finalizar a carreira no Santos? Como o senhor Pérez aqui, que a gente vai comentar daqui a pouquinho aí sobre ele. Deixe aí nos comentários que eu quero saber. Agora comentando sobre Adidas e Rede Globo, nação, nova informação que eu tenho aí é que a Adidas falou que vai sim pagar o Flamengo, tá? O dinheiro lá do governo alemão, que eles emprestaram lá pra Adidas. Vai lembrar que a Adidas é uma empresa alemã. Tá entrando, eles vão pagar aos poucos os seus clientes, né? O Flamengo é patrocinado pela Adidas, só que eles estão pagando aos poucos e estão em conversas diárias com o Flamengo. Principalmente com o VP de marketing do Flamengo, o Gustavo Oliveira. Mesma coisa a Rede Globo. Ela suspendeu temporariamente a cota de televisão que seria antecipada, né, do Campeonato Brasileiro para os clubes da Série A, mas devem, né, deixa eu abrir um pouquinho, tá um calor danado aqui, mas devem, né, pagar em breve o que eles devem pagar. Então, assim, em breve o Flamengo vai poder ter um respiro aí financeiro em meio a essa crise aí. Essa é a boa informação que eu queria pagar para vocês. Mas, por enquanto, a gente vai contabilizando, hein, dona Adidas. 35 dias sem pagar o Flamengo. A gente vai contabilizando. E, ó, a camisa que iria lançar no dia 14 de maio pode ser que seja adiada mais uma vez o lançamento da camisa. Número 2 do Flamengo, tem um escudo aqui no meio. Muita pessoal fala, ah, camisa feia.
Não achei a camisa tão feia assim. Quando lançar, provavelmente eu vou comprar. Mas pode ser que não esteja lançando no dia 14. Vamos ver aí com o passar dos dias o que vai ser determinado pela Adidas e pelo Flamengo. Agora, rapaz, vou fazer uma pergunta aí também. No mesmo... um naipe um pouco mais complicado de responder do que a pergunta do Diego. O narrador da Fox Sports, né, que é adorado pela torcida rubro-negra aí, o João Guilherme, aquele que narrou o gol do Gabigol. Olha a virada, bateu, Gabriel, incrível. Não chego nem nos pés na narração aí do João Guilherme, mas ele deu uma afirmação aí, dizendo que um ex-atacante do Flamengo, né, o Paolo Guerreiro, né, o senhor Paolo Guerreiro, ele até é bom jogador, mas que o cartaz é maior do que apresenta. Ou seja, diz que o Guerreiro é superestimado. Vocês acham o Guerreiro superestimado? Quero saber a opinião de vocês. Eu, particularmente, acho sim bom jogador, mas acho superestimado. O cara que jogava, né, com toda aquela pompa, ganhava o que ganhava, fazia nem um terço dos gols que o Gabriel, o Gabigol, faz no Flamengo. Então, assim, velho, era superestimado, sim. Ah, porque faz o pivô, que não sei o quê. E a bola na rede? Pra mim, era superestimado. Deixa aí a resposta nos comentários. Enquanto eu vou pegando aqui o meu querido... meu bracinho é de dinossauro, não. Meu bracinho chega ali. O meu querido Oclinho da Treta. Pra responder aí... o senhor José Carlos Pérez, né, presidente do Santos, que mais uma vez, tenta rivalizar, tenta polemizar com o Flamengo. Porque é só isso que ele sabe fazer. Ele não sabe fazer mais nada. As dívidas do Santos lá, tá lá, parada, girando e... não, vamos atacar o Flamengo. Dessa vez, o senhor José Carlos Pérez provocou o Flamengo dizendo que o rubro-negro não tem atletas do nível do Soteldo. Ok, Soteldo é um baita de um jogador, parece uma formiguinha, vai pra cima, passa por baixo da perna de todos os jogadores, se ele quiser driblar assim. Só que, meu amigo, a gente tem Gabigol, a gente tem Bruno Henrique, a gente tem Arrascaeta. Como é que a gente não tem jogadores acima do nível ou no nível do Soteldo? E ele falou também que os jogadores do Flamengo contra o Santos na última partida válida pelo Campeonato Brasileiro no ano passado, disputado lá na Vila Belmiro, ele falou que os jogadores do Flamengo se esconderam contra o Santos. Sabe quem se escondeu, meu querido? Sabe quem se escondeu? Foi o goleirinho de vocês aqui no Maracanã, quando o Gabigol cobriu ele, né? Com o lençolzinho, com gol de cobertura que fez nele. Ele que ficou escondidinho, não vi mais ele. Né? Ele que se escondeu. Não foi o Flamengo lá na Vila Belmiro, não, até porque o Flamengo tava pensando no jogo lá contra o Liverpool. Aliás, achei até um equívoco o Jorge Jesus mandar o time titular para essa partida contra o Santos. Que no meu ver não precisava, porque o campeonato já tava decidido. Então você vir falar essa asneira aí, você tá de brincadeira. E outra coisa que ele falou... cara, olha, velho. Esse cara, mano. Cara, outra coisa que ele falou também foi o seguinte. Só não vencemos o campeonato... só não vencemos o Brasileirão porque o Flamengo estava fora da curva. O si, né? O tal do si é uma coisa... assim, incrível, né, cara? O Flamengo só não venceu o Liverpool porque o Firmino fez o gol. O River Plate só não venceu o Flamengo porque o Gabigol virou o jogo. Ah, fulano, se é primo do quase, irmão do nunca, meu querido. Não existe esse papo de si. Ah, não, porque não vencemos o brasileiro porque o Flamengo tava muito fora da curva. Não venceu porque o Flamengo foi melhor que vocês, ué. Como assim? Aí me vem o cara, o gerente do Palmeiras falar que o Flamengo venceu porque copiou o Palmeiras. Aí me vem o presidente do Santos falar essa asneira. Aí daqui a pouco o presidente do Corinthians fala outra asneira. É, os três clubes, o São Paulo até agora eu não vi, né? Pra dizer, não vou botar o São Paulo nesse balaio. Mas os três clubes, Santos, Corinthians, Palmeiras,
Eles vivem atacando o Flamengo. Os caras vivem atacando o Flamengo. Não tem... Os caras, meu irmão, olha, cara. É algo inacreditável, velho. Inacreditável. Mas é isso aí, nação. Tamo junto. Esse foi o segundo vídeo do dia aí. Se inscreve no canal, se não sininho da notificação. Massa o like, me segue no Instagram. Mengão.melhor. Tamo junto. Saudações rubro-negras.